Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen. Sayyidina wa habibina Muhammad ibn Abdullah. Wa ala alihi wa ashabih. Wa man da'a bida'awatihi wa ahtada bihadihi wa aqtafa atharahu ila yawmiddin. Amma ba'd. Respeitados irmãos, como já havia sido anunciado que hoje, sábado, no período entre Maghrib e Salat al-Isha, teríamos esta nossa sentada para falarmos em torno de alguns aspectos relacionados com o nosso din. Neste caso, nós vamos fazer a nossa abordagem em torno de alguns aspectos ligados ao Salat. Na verdade, havíamos selecionado três temas interligados, mas devido ao fator tempo, não vamos poder abordar os três temas. Vamos deixar um tema para uma outra ocasião. E vamos tentar aqui ganhar o tempo falando em torno de dois temas. Eu rapidamente vou apresentar aqui o primeiro tema. O segundo tema tem a ver com sujud sahw, que é o sujud que é feito por causa do esquecimento. Isso iremos explicar ainda nesta nossa palestra. Mas o primeiro tema, que é inevitável, para entendermos o tema sobre sujud sahw, precisamos trazer alguns elementos, alguns aspectos elementares do próprio Salat. Normalmente, nos livros de fiqh, quando os alimos nos falam do Salat, eles dividem tanto as práticas como aquilo que se lê no Salat, dividem em três categorias. Temos a primeira categoria, que é a categoria dos atos que configuram os pilares do Salat. Isso chama-se arcano Salat. A seguir temos o wajibatu Salat. O wajibatu Salat são as obrigações dentro do Salat. E na terceira categoria temos sunanu Salat. São coisas facultativas, mas que fazem parte do próprio Salat. A primeira questão que iríamos aqui colocar é sobre arcano Salat. Na verdade, quantos são? Primeiro, temos que explicar que arcano Salat, ou pilares do Salat, são aqueles atos que configuram a essência do Salat. Isto é, a própria estrutura do Salat, a maneira como o Salat está estruturado. De modo que, se retirarmos um destes pilares, o que resta já não se pode chamar Salat. Daí a importância de termos em mente este nome, Rukn, ou Arkan, que está no plural. Arkan, o Salat, os pilares do Salat. Pilares do Salat são aqueles atos que configuram o Salat, que refletem a estrutura do Salat. Portanto, se nós subtrairmos um destes pilares, aquilo que resta já não se pode chamar Salat. E estes, de acordo com aquilo que é a explicação de muitos álimos, são 14. 14 pilares do Salat. O primeiro deles seria Al-Qiyam fil-Fard ma'al-Qudra. Qiyam significa o manter-se em pé, a posição, né, quando a pessoa está de pé, esta posição chama-se Qiyam. Naturalmente, ressalva-se aqui um aspecto, ma'al qudra, com a possibilidade, porque pode dar-se o caso de doença e a pessoa não consegue fazer o Salat de pé. Este fará o Salat sentado ou deitado. Mas, se não tem problema nenhum de doença, problema de saúde, então
o fazer o salat de pé, na posição de qiyam, isto é pilar do salat. Não se pode fazer o salat de outra maneira. O segundo é takbiratul ihram. Takbiratul ihram é o primeiro takbir. Takbir significa dizer Allahu Akbar. É o primeiro takbir com que nós entramos no salat. Isto é, quando eu quero fazer salat, a primeira coisa que eu faço, que é depois de fazer o niyat e tudo, digo Allahu Akbar. Este chama-se takbiratul ihram. Chama-se ihram porque é o takbir que torna haram dentro do salat aquilo que fora do salat era halal. É o takbir que torna haram aquilo que fora do salat era halal. O que era halal fora do salat? Eu fora do salat podia conversar, podia comer, podia beber, mas dentro do salat já não posso fazer essas coisas. Por isso este takbir chama-se takbiratu al-ihram. O terceiro pilar é a recitação do surat al-fatiha em todos os rakats do salat. O recitar do surat al-fatiha é um suporte do salat. Não há salat sem a recitação do surat al-fatiha. O quarto pilar é ar-ruku'. Todos nós conhecemos o ruku'. Fazer ruku' no salat é um pilar. Não há salat sem ruku'. O quinto pilar é ar-raf'u min ar-ruku' wal-i'tidalu qa'iman. Nós, quando estamos no ruku', o que é que acontece? O imam diz sami'allahu liman hamida. Então todos nós levantamos. Então o levantar do ruku' chama-se ar-raf'u min ar-ruku' e manter-se de pé chama-se i'tidal. Isto é, a pessoa não pode do ruku fazer uma direita para o sijda. Não existe salat dessa forma. A pessoa está dentro do ruku. Que bom. Para ganhar tempo, em vez de levantar, leva tempo. Eu vou fazer uma direita. Não pode. Tem que voltar para a primeira posição. Então, isto também faz parte do pilar do salat. O sexto pilar é as-sujudu ala al-a'dha'i as-sab'a. Isto que estou a mencionar, estimados irmãos, tudo isto tem seus hadiths. Nós queremos passar rapidamente porque o nosso assunto é sobre sijdat as-sahw. As-sujud, a prostração, que é o sijda, faz parte do suporte, um dos pilares do salat. Só que este sujud, a maneira como o Nabi sallallahu alaihi wasallam disse, umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum. Ele diz que ele foi ordenado a fazer sijda sobre sete ossos. Como sete ossos? Significa que a testa deve atingir o chão. Com a testa, coloca-se o nariz também. Há pessoas que quando fazem salat, coloca a testa, depois levanta a cabeça, o nariz fica suspenso. Não. A testa e o nariz, esta região aqui deve tocar o chão. As mãos devem tocar o chão. As mãos, não os cotovelos. E aqui aproveitamos corrigir isso. Temos estado a ver muitos irmãos, quando vão fazer sijda, colocam até o cotovelo no chão. Está errado. A forma correta de fazer o sijda, depois de colocar a testa, não é o topete. O topete é esta região. Não é isto que vai para o sijda. O que vai para o sijda é a testa, o nariz, as mãos, levantando os cotovelos. Os joelhos também devem tocar o chão. E os dedos dos pés. Há pessoas que quando vão fazer sijda, prostra-se, mas os pés ficam suspensos. Levanta ou faz isto assim. Não pode. Os pés devem tocar, os dedos dos pés devem tocar o chão. É assim que o Nabi Al-Sulam ensinou a fazer o sijda. O sétimo pilar é a raf'u min as-sujud, o levantar-se do sijda.
faz parte. Quer dizer, a pessoa fez sijda, depois levantou, faz novamente sijda. O oitavo pilar é al-jilsatu bayna sajdatayn. Nós sabemos que em cada raka'a tem dois sijda, duas prostrações. E estas duas prostrações são separadas com uma breve sentada, uma breve pausa. Isto é, faço o primeiro sijda, depois volto, sento. Depois faço o segundo. Então, esta sentada entre os dois sijdas faz parte também dos pilares do Salat. O nono pilar é At-tuma'aninatu fi jami'il arkan. At-tuma'anina é a calmia, a tranquilidade. Isto é, eu digo Allahu Akbar, recito Surat al-Fatiha, mais outras suras, depois vou para o ruku, Allahu Akbar, depois levanto, Sami Allahu liman hamida, depois vou para o sijda, mas tudo isso dentro de uma tranquilidade e calmia. Porque pode dar-se o caso, há pessoas que fazem isto, está a fazer sijda, faz que nem um galo, duas vezes seguidas, pronto, Allahu Akbar, Allahu Akbar, não pode. Aí já perdemos o tuma'anina. A tuma'anina é a tranquilidade. Temos que fazer com calma. Por essa razão, estimados irmãos, o Islã orientou o seguinte: se uma pessoa está apertada, sente necessidade de ir à casa de banho, quer fazer necessidades maiores ou menores, mas também não quer perder o salat, o Islã diz que não, vá fazer à vontade. Faça o wudu, pois venha fazer o salat tranquilamente. É que se a pessoa for a fazer salat e o organismo está a reclamar, o que é que vai acontecer? Não estará à vontade. Vai fazer tudo rápido para ver se pode se despachar. Então, nós não podemos fazer isso. Tudo tem que ser com calma. O décimo pilar é at-tashahhud al-akhir, o último at-tahiyyatu. Não há salat sem aquela tahiyyatu. A recitação daquela tahiyyatu, o último, faz parte dos pilares. E o décimo primeiro pilar é al-julus li-tashahhud al-akhir, o sentar para recitar o tashahhud. Portanto, ler a tahiyyatu é pilar, e ler a tahiyyatu sentado também é pilar. Não se lê de pé. O décimo segundo pilar é a salatu ala nabi fi tashahhud al-akhir, fazer o salat para o Nabi alayhi salatu wasalam no último at-tahiyyatu. O décimo terceiro pilar é at-tartibu bayna arkani salat, quer dizer, fazer o salat em ordem, quer dizer, esta ordem que foi estabelecida, começa qiyam, depois vai ruku, volta, depois vai para sujud. Esta ordem deve ser observada. Pode dar-se o caso, a pessoa fez o qiyam, logo foi para o sujud, depois voltou para o ruku, aí estragou tudo. O salat não tem essa estrutura. E o último pilar é at-taslimatan, os dois salamos, dar salam. Isto rapidamente são os pilares do salat. Portanto, é isto, esta que é a estrutura do salat. Qualquer salat deve ter e deve obedecer esta estrutura. Depois daí vamos para aquilo que são as obrigações dentro do salat, chamam-se wajibatu salat. São oito. O que acontece, aqui nós ainda vamos ver quando falarmos já do sujud as-sahw. Nestes wajibatu salat, dizíamos que são oito. A primeira obrigação é jami'u takbirat ghayra takbirat al-ihram. Nós, além de takbirat al-ihram, temos outros tipos de takbir. Quando a pessoa vai para o ruku, Allahu Akbar, isso é takbir. Depois levanta, sami Allahu liman hamida. Quando vai para o sujud, também diz Allahu Akbar. Levanta do sujud, diz Allahu Akbar. Vai novamente, levanta já para o segundo raka, diz Allahu Akbar. Estes takbirates todos
são obrigatórios. O primeiro takbir, que é takbiratul ihram, é um pilar. O resto dos takbir são obrigações do salat. A segunda obrigação é dizer Subhana Rabbiyal Azim quando estivermos no ruku. Quando a pessoa está no ruku, o que é que deve dizer? Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim. O terceiro, ou a terceira obrigação é dizer Sami'a Allahu liman hamida, tanto para o imam como para aquele que estiver a fazer salat sozinho, ambos devem dizer, ao voltar do ruku, devem dizer Sami'a Allahu liman hamida. O quarto, ou a quarta obrigação é, depois de dizer Sami'a Allahu liman hamida, o que é que devemos dizer? É Rabbana wa lakal hamd, tanto para o imam como para o ma'amum, como para aquele que faz salat sozinho, todos esses devem dizer Rabbana wa lakal hamd. E a quinta obrigação é dizer Subhana Rabbiyal A'la no sujud. Quando estamos dentro do sijda, o que nós devemos dizer é isto, Subhana Rabbiyal A'la. Agora, há aquele momento em que, entre os dois sijda, nós explicamos que há uma pausa. Dentro dessa pausa, o que é que devemos dizer? Essa, então, é a sexta obrigação. É para dizer Rabbi Ghfirli. Rabbi Ghfirli. É isso que nós temos. E a sétima obrigação é o primeiro At-Tahiyyat, a recitação do primeiro At-Tahiyyat. E a última obrigação é o sentar para ler o primeiro At-Tahiyyat. Então, se nós tirarmos os pilares, tirarmos as obrigações, o que resta chama-se Sunanus Salat. São aqueles aspectos facultativos. São tantos que não vamos aqui mexer, só para dar um exemplo. Por exemplo, o levantar das mãos, no momento em que estamos a fazer takbiratul ihram, dizer Allahu Akbar, levantamos as mãos para perto das orelhas ou dos ombros. Allahu Akbar. Este levantar de mão é sunnah. Um outro, tanto para takbiratul ihram ou para o ruku', ou quando estamos a levantar para o segundo rakat, ou terceiro, ou quarto, isto tudo é sunnah. O outro sunnah no solat é wad'u liyadil yumna ala liyadil yusra, colocar a mão direita sobre a mão esquerda. Colocar a mão direita sobre a mão esquerda. E a prática do Nabi a.s. era, depois de colocar a mão direita sobre a mão esquerda, colocava as duas mãos aonde? Sobre o peito. Eu sei que na República de Moçambique esta prática de colocar no peito é um pecado. Sei disso muito bem. Mas há hadith. Bem, podemos não gostar, mas é isso que o Nabi al-Sulatu fez. O outro sunnat do salat é que no momento em que a pessoa diz Allahu Akbar, para onde é que deve olhar? Deve olhar para os pilares da mesquita? Deve acompanhar as moscas? Não. O seu olhar deve estar fixo no local onde vais fazer o sijida. Olha para aquele local. Isto ajuda mais na concentração enquanto estamos dentro do salat. Depois tem o dua ul-istiftah. O dua ul-istiftah é aquele dua que recitamos antes de recitarmos surat al-fatiha. E também dizer a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Depois, bismillahir rahmanir rahim. Antes da recitação do surat al-fatiha, também faz parte do sunnah. No final do surat al-fatiha, o responder dizendo amin também é sunnat do salat. A recitação do surat depois de surat al-fatiha também faz parte do sunnat do salat.
um outro surat qualquer depois do surat Al-Fatiha e recitar em voz audível nos solates onde a recitação deve ser em voz audível. Por exemplo, solat al-Fajr, solat al-Maghrib, solat al-Isha, com exceção de solat al-Dhuhr e solat al-Asr, onde a recitação é feita em voz baixa. Então, é preciso também seguir isso. Isso é sunna. Portanto, como eu dizia, há muitos sunnat do solat. Mas esta parte primeira aqui, do que falamos sobre os pilares e as obrigações, é muito importante porque isto depois vai aparecer já no segundo tópico que elegemos para a nossa palestra, aliás, que é o prato forte desta palestra, que é o Sijdatu Sahw. A Sahw significa esquecimento ou distração. Esquecimento ou distração. Normalmente nós, quando estamos dentro do salat, o shaitan também não nos deixa em paz. Ele aparece, tal como o Nabi sallallahu alaihi wa sallam dizia no hadith de Abu Huraira, radiyallahu anhu, ele diz, قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا نودي بالأذان, quando o adhan é feito, adbara الشيطان, o shaitan foge. E o hadith diz, له ضراط, ele foge, mas ao mesmo tempo liberta gases. Talvez seja a primeira vez que estamos a ouvir que o shaitan também liberta gases. حتى لا يسمع الأذان. Ele liberta gases para quê? Para não ouvir o adhan. Para ele, ouvir o som da libertação de gases já é melhor do que ouvir o adhan. فإذا قضي الأذان أقبل. Então, quando o adhan termina, ele vem de novo para distrair as pessoas. فإذا ثوب أدبر. Quando se faz o iqama, ele foge. فَإِذَا قُضِيَ التَّثْوِيبُ أَقْبَلُ. Então, quando termina o iqama, o salat começa, ele volta. يَخْتُرُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَنَفْسِ. Ele procura distrair o coração, procura distrair as pessoas. يَقُول. E ele diz, اُذْكُرْ كَذَا, اُذْكُرْ كَذَا. Recorda-te disto, lembra isto. لِمَا لَمْ يَكُنْ يَذْكُرْ. Aquilo que fora do salat a pessoa não se lembrava nem se recordava. Hatta yadhalla ar-rajulu la yadri kam salla. Até que a pessoa não saiba quantos rakatis fez. Isso são, quer dizer, é o efeito do shaitan. Fa idha lam yadri ahadukum kam salla. Portanto, se de vós não sabe quantos rakatis fez, falyasjud sajdatayn wa huwa jalis. Então deverá fazer dois sijdas. Depois do seu salat, chama-se Sijdatu Sahw, exatamente para reparar aquela falha que se cometeu por causa do shaitan. E há vários hadiths aqui que os alimos usam para poder abordar esta questão, e nós vamos encontrar ao longo da nossa explanação dos vários subtemas dentro deste mesmo tema de Sijdat Sahw. Primeiro vamos falar das causas do Sijdatu Sahw. Por que é que nós temos que fazer Sijdatu Sahw? Quais são as causas do Sijdatu Sahw? Na verdade, as causas do Sijdatu Sahw são três. Porque dentro do Salat, podemos aumentar algo que não está previsto no Salat. Então, isso é uma causa para fazer Sijdatu Sahw. Ou podemos diminuir algo, subtrair algo que está previsto no salat, mas por esquecimento deixamos de fazer. Então, isso é uma segunda causa do Sijdat Sahw. A terceira causa é a dúvida. Ficamos na dúvida. Um salat de quatro rakats, como o salat Dhuhr ou salat Asr. Estou no salat, já não sei quantos rakats estou a fazer. Este rakat que estou a fazer, será que é o quarto rakat? É o terceiro? É o segundo? Já não sei. Então, esta também
esta dúvida é uma das causas do Sijdat As-Sahw. Mas vamos falar primeiramente da questão da redução. Nós estamos no Salat e deixamos de fazer algo previsto no Salat. O que é que acontece? A pessoa que se esquece de fazer algo dentro do Salat, que está previsto dentro do Salat, esta coisa que ele deixa pode ser um pilar do Salat, pode ser uma obrigação do Salat, pode ser também um sunnat do Salat. E é importante que saibamos disto, que aquilo que eu deixei pode ser um pilar. Esqueci, por exemplo, de fazer o ruku, deixei um pilar. Esqueci de ler o primeiro at-tahiyyatu, deixei uma obrigação. Esqueci de levantar as mãos, deixei um sunnat. Quando isso acontece, o que é que nós devemos fazer? O que acontece é o seguinte: فَإِنْ تَرَكَ رُكْنًا فِي رَكَعَ سَهْوًا. Se a pessoa deixar de fazer ou esquecer de fazer algo que é pilar no Salat por esquecimento, ثُمَّ ذَكَرَهُ قَبْلَ شُرُوعِهِ فِي الْقِرَاءَةِ فِي الرَّكَعَةِ الَّتِي بَعْدَهَا لَزِمَهُ أَنْ يَعُودَ إِلَيْهِ. Mas acontece que eu lembrei-me de fazer aquilo que havia deixado, ainda estou naquele raka'a, ainda não entrei para o raka'a a seguir. Imediatamente devo regressar, devo voltar para fazer aquilo que eu deixei de fazer. Esqueci de fazer algo que é pilar, mas lembrei-me, ainda não saí do raka'a onde aquele pilar deve ser observado. Então, aí o que é que faço? Simplesmente volto para fazer, para praticar aquilo que eu esqueci de praticar. Depois disso, ثم يلزمه سجود السهو في آخر صلاته. Depois do salat, a pessoa deverá fazer sijdat as-sahw, como iremos explicar como é que isso se faz. Vamos supor que esta pessoa não se lembrou, só lembrou-se talvez no segundo raka'a, que afinal no primeiro eu devia ter recitado Surat al-Fatiha, mas não recitei, esqueci. Agora já estou no segundo raka'a. O que é que acontece? Aqui os álimos dizem: batalat ar-raka'atu allati naqasa minha وعليه إلغاؤها وإتمام صلاته ثم يسجد للسهو. Veja, o que eu esqueci aqui é um pilar, não é uma obrigação, não é sunna. Surat al-Fatiha é pilar. Então, no primeiro raka'a entrei Allahu Akbar, logo começo qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahu Akbar. Já fiz o ruku, já voltei, fui para a sijda, voltei, fui para o segundo sijda, voltei, já estou já no segundo raka'a. No segundo raka'a, já me lembrei que afinal no primeiro raka'a não recitei Surat al-Fatiha. O que é que eu devo fazer nesse momento? Continuo? Parto o salat? O que é que vou fazer? Aqui neste caso, o que acontece é o seguinte: batalat ar-raka'a, automaticamente o primeiro raka'a fica nulo. Primeiro raka'a fica nulo. E eu desfaço-me daquele raka'a. Vou considerar aquele segundo como o primeiro. Estamos a entender isso, estimados irmãos? Considero o segundo raka'a como o meu primeiro. O primeiro já não existe. Por quê? O que é que aconteceu? Porque eu quebrei a estrutura do salat. Então, o primeiro raka'a já não existe. Do segundo começo a considerar como o primeiro. Continuo o meu salat normalmente até no final. No final do meu salat vou fazer sijdat as-sahw. Vou fazer sijdat as-sahw. Agora, a pessoa esqueceu
um ou mais rakaat dentro do seu salat. Ele completa o seu salat depois no final. Quer dizer, a regra é a mesma. Vamos supor que eu esqueci 2 rakaat, não fiz. Aqueles já foram anulados. Continuo o meu salat e no final faço o sijdatu sahw. A prova disto que estamos aqui a explicar, estimados irmãos, há 2 hadiths. Hadith de Abu Huraira e hadith de Imran ibn Husayn. Segundo Imran ibn Husayn, radiyallahu anhu, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam fez salat, que era de 4 rakats, e deu salamo depois do 3º rakat. Repare, salat al-dhuhr, por exemplo, tem 4 rakats. O Nabi fez o primeiro, segundo, terceiro. Faltava um. No 3º rakat, ele deu salamo. E depois os sahabas alertaram o Nabi sallallahu alaihi wa sallam. O que é que ele fez? Ele simplesmente levantou, completou o 4º rakaat. Completou ali mesmo, porque já fez 3. Faltava um, deu salam. O normal seria anular todo o salat, mas ele não fez. Simplesmente foi dito, ya Rasulallah, estás a dar salam no 3º rakaat. Falta um. Ele simplesmente levantou, fez mais um rakaat, depois sentou para ler a tahiyyat, depois fez sijdat as-sahw. Completou o salat. O hadith de Abu Huraira, radiyallahu anhum, é muito interessante. Abu Huraira narrou que o Nabi, alayhi salatu wasalam, certa vez, salla Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam, ihda salatay la'ashi. O Nabi, alayhi salatu wasalam, certa vez, fez um salat. Segundo o narrador do hadith, era ou salat al-dhuhr ou salat al-asr. Fasallama fi raka'atayni. Quando fez 2 rakats, o Nabi deu salam. Veja, salat al-dhuhr ou salat al-asr. O Nabi fez o primeiro rakat, depois fez o segundo rakat, sentou para ler at-tahiyyat. Depois de ler at-tahiyyat, deu salam. Faltam 2 rakats. Então, o Nabi, alaihi salatu wasalam, o hadith diz: Thumma ata jaza'an fi qiblati al-masjid, fastanada ilayha. Depois, no Qibla, havia uma espécie de tronco e o Nabi foi, encostou-se naquele tronco, sentou e parecia estar zangado. E naquele momento estava lá Abu Bakr, estava lá Umar al-Khattab, todos temeram falar ao Nabi, mas os sahabas notaram que o Nabi deu salam depois de 2 rakats. A parte interessante, estimados irmãos, e vão descobrir agora que nem tudo o que acontece hoje é novidade. No passado também já existia. Abu Huraira diz neste hadith: Wa kharaja sara'anun nas. Quem são sara'anun nas? Diz que quando o Nabi deu salam, encostou-se naquele tronco, algumas pessoas imediatamente saíram. Sara'anun são aqueles, os apressados saíram do masjid. Já viram que até estes têm madhab? Até hoje não temos, este madhab não está a vigorar. Imam dá salam, o outro já está na porta. Não espera. Então levantou um homem, era conhecido de Zuliadaini. Zuliadaini, yed, é braço. Agora, se ele tinha braços compridos, não sei, mas a verdade é que esta era a alcunha dele, Zuliadaini, o homem dos braços. Faqal, este é que teve coragem, disse assim: Ya Rasulallah, o mensageiro de Allah, aqassurati salatu am nasit? O salat foi reduzido ou esqueceste? Fanadara an-nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yaminan wa shimalan. O Nabi olhou para a direita, olhou para a esquerda. Depois perguntou: Ma yaqulu dhul yadayn? O que é que dhul yadayn está a dizer?
Qalu, então as pessoas responderam, Sodaqa, Ya Rasulallah, ele disse a verdade, nós também anotamos. Fizeste 2 rakats apenas. E ele disse, o salat não foi reduzido e eu não esqueci. Então os sahabas disseram que não, Ya Rasulallah, esqueceste. Lam tusalli illa rakatayn, não fizeste senão 2 rakats apenas. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam, o que é que fez? Fasalla rakatayn, imediatamente levantou, fez mais 2 rakats, wa sallama, depois deu o salam, thumma kabbara, depois disse Allahu Akbar, wa sajada, depois fez sujud, thumma kabbara wa rafa, no final fez sijdatu sahw. Então aqui os ânimos, com base neste hadith, são da opinião de que a pessoa fez 2 rakats ou 3, esqueceu-se de 1 raká ou 2 ou mais, deu salam, está ainda naquele local, lembrou-se, ah, afinal esqueci, não precisa repetir esse salat, é só levantar, fazer aquilo que esqueceste e depois fazer 6 da tua sahau. Agora, há casos em que a pessoa esquece uma obrigação, por exemplo, o primeiro tahiyyat é uma obrigação, enquadra-se no wajibat salat. O que é que a pessoa vai fazer ao deixar uma obrigação por esquecimento? Aqui o que a pessoa deve fazer é o seguinte: fa in amkanahu istidrakuhu qabla mufaraqati mahallihi ata bihi wa la shay'a alayhi. Se ele conseguir antes de sair daquela posição em que aquela prática é observada, a prática esquecida é observada, ele simplesmente volta, faz e não precisa fazer sijdatu sahw. Vou dar aqui um exemplo. O primeiro tahiyyat, a pessoa esqueceu, está a sair do sijda, já está a levantar, ainda não está de pé, mas já está a levantar, talvez ainda tenha as mãos no chão, logo lembrou-se que não leu aquela tahiyyat. Aqui imediatamente a pessoa volta para ler o primeiro tahiyyat e não precisa fazer sijdatu sahw. Mas lembrou-se dessa tahiyyat, já está de pé, já passa para a outra fase do salat, para o outro raka. Afinal não li a tahiyyat, primeiro tahiyyat, já não pode voltar, porque a regra é que não se volta de um sunnat para, aliás, não se volta para um sunnat em detrimento de uma obrigação. Este é pilar do salat, o estar de pé é pilar do salat. E este primeiro tahiyyat faz parte dos wajibat salat. Em termos hierárquicos, está numa categoria inferior. Então não podes voltar do superior para o inferior. Só o contrário, sim. Então aqui já não voltas. Não leste o primeiro tahiyyat, continua o seu salat. No final do salat, farás sijdat as-sahw. Há uma passagem de Ziyad ibn Alaqa. Este homem, Ziyad ibn Alaqa, diz o seguinte: Salla bina al-Mughira ibn Shu'ba. Certa vez, um dos companheiros do Nabi alaihissalam, chamado Al-Mughira ibn Shu'ba, fez salat, ele dirigiu salat. Falamma salla rakatayn, quando fez 2 rakats, qama, levantou-se. Walam yajlis, não sentou para ler o primeiro tahiyyat. Fasabbah bihi man khalfahu. Então as pessoas que estavam atrás disseram assim: Subhanallah. Alertaram a ele através do tasbih, que olha, alguma coisa aconteceu. Fa'ashara ilayhim anqumu. Vejam só, ele estava como imam a dirigir o salat. Então esqueceu de ler o primeiro tahiyyat, levantou-se logo. As pessoas atrás disseram: Subhanallah. E permaneceram sentados. Eles contavam que ele fosse voltar para ler. Ele não fez isso. Ele só deu o sinal para que eles se levantassem. Levantem-se vocês.
Anqumu, falamma faraga min salatihi, quando ele terminou de fazer o salat, sajada sajdataini, fez sajdatu sahwu. Depois diz assim, hakadha sana'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, desta forma procedeu o Nabi alaihi salatu wasalam. Então, e é por isso que nós temos que estar atentos a isto. Às vezes o imamo pode esquecer o primeiro at-tahiyyat. E nós outros pensarmos assim, como somos a maioria, sentamos, ele que volte. Não. Ele pode dar sinal, levantem-se. E as pessoas devem obedecer o imamo, levantarem-se. Porque ele não pode voltar para este, para ler o at-tahiyyat, o primeiro at-tahiyyat, porque já está já no pilar do salat, que é o qiyam. Então, aí as pessoas levantam. No final do salat, ele faz sijdatu sahw. E vejam que no hadith do Nabi sallallahu alaihi wasallam, numa versão deste hadith, o Nabi sallallahu alaihi wasallam dizia: "Idha istatamma ahadukum qa'iman", quando um de vós se levantar, já está de pé, "falyusalli", deve continuar a fazer o seu salat, "waliyasjud sajdatay sahw", no final deverá fazer sijdat as-sahw, "wa in lam yastatimma qa'iman", mas se não estiver já ainda no estado de qiyam, "falyajlis", então pode voltar para ler o at-tahiyyatu, "wala sahw alayhi", e aí já não precisará fazer sijdat as-sahw. Então, há momentos em que nós, no salat, aumentamos algo. Por exemplo, aqui diz: "Idha sahal musalli fazada raka'atan ou akthara fi salati". Quer dizer, a pessoa que está a fazer o salat esqueceu, aumentou mais um raka'at. Por exemplo, o salat al-maghrib tem 3 raka'at. Ele, em vez de fazer 3, fez 4. "Fa'in dhakara fi athna'iha", mas, entretanto, enquanto está já no quarto raka'a, lembrou-se que este salat é salat al-maghrib. E eu já fiz 3. E agora estou a fazer o quarto raka'a. O que é que ele faz? Não espera até acabar. Deve romper esse raka'a e sentar imediatamente. Aí, leu at-tahiyyatu, depois faz sijdat as-sahw. Agora, se não se lembrar só depois do salam, a pessoa fez o seu salat, deu salam, depois mais tarde lembrou-se que afinal este salat que eu fiz, salat no Maghrib, não fiz 3, fiz 4. Deverá repetir esse salat ou não? Então aqui diz: "Fa'in lam yadhkur illa ba'da salam, fa'innahu yasjudu lissahwi wa yusallim". A pessoa está sentada. Acabamos de fazer o salat no Maghrib. Eu prestei atenção, pensei assim, olha, afinal eu fiz 4 rakats para o Salat al-Maghrib. Salat al-Maghrib só tem 3 rakats. Mas já dei salam. Naquele momento, e onde eu estou, simplesmente faço sijdat as-sahw. Faço sijdat as-sahw. Não preciso repetir aquele salat. E a prova disto é o hadith de Abdullah ibn Mas'ud, radiyallahu anhu, anna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam صلى الظهر خمسا. Certa vez o Nabi عليه الصلاة والسلام fez salat al-dhuhr 5 rakats. As pessoas podem até se admirar. O Nabi esquecia também? Sim. Então, a pessoa fez, aliás, aqui o Nabi عليه الصلاة والسلام, neste hadith de Abdullah ibn Mas'ud, fez 5 rakats do salat. فقيل له, então o Nabi foi alertado. Perguntaram: "Azida fi salat?" O salat foi aumentado, ya Rasulallah? فقال: "وما ذاك?" Diz que o que aconteceu? قال: "صليت خمسا". Os sahabas disseram: "Ya Rasulallah, fizeste 5 rakats do salat al-dhuhr". O Nabi alayhi salatu wassalam simplesmente fez o seguinte: "فسجد سجدتين", fez 2 sijda, "ba'da ma sallama", depois que deu o salam, porque ele terminou de fazer o salat e o dhuhr, mas eram 5 rakats. Quando foi alertado que fez 5, ele simplesmente fez sijdat as-sahw, e os sahabas também fizeram com ele sijdat as-sahw.
Portanto, aqui o Nabi não repetiu aquele salat al-Dhuhr. O terceiro ponto é a dúvida. Nós, quando estamos a fazer o salat, vamos supor que pode ser que eu fiz, tenho dúvida, estou a fazer o salat al-Asr, não sei quantos rakats fiz. Como aconteceu uma vez, um senhor estava a fazer o salat atrás do imam e o imam falhou. Fez 3 rakats. Salat al-Asr tem 4, ele fez 3. Deu salam. Aqui onde estão os ma'mum, alguém pergunta ao irmão ao lado: olha, parece que o nosso imam falhou. Tenho a impressão de que ele fez 3. O outro disse: olha, também não prestei atenção, não sei. Mas pode ser que fez 3, sim. Se qual é a tua prova? Olha, sabe, este imam quando faz salat, eu não sei, o Shaitan brinca muito comigo. Eu sempre que entro no salat, não consigo me concentrar. Tenho minha loja aí. Eu sempre estou no salat, em cada rakat, eu vou para aquela loja. Faço contas, tá, tá. Neste salat aqui fui 3 vezes. Era a prova dele de que talvez o imam fez 3 rakats só. Então, pode acontecer isto. A pessoa não sabe quantos rakats fez. Aqui, nesta questão de dúvida, estimados irmãos, é preciso ter em conta o seguinte. Em algum momento, essa pessoa tem certeza de que já fez o primeiro e o segundo. Só que a dúvida dele reside se aquele rakat que está a fazer é terceiro ou quarto. Que ele já fez 2, tem certeza. Agora, não sabe se este rakat que ele está a fazer é o terceiro ou o quarto. O que é que ele faz? Então, ele não pode continuar com a dúvida. Parte daquilo do qual tem certeza. Considera que só fez 2 e aquele que está a fazer é o terceiro. Pode ser o quarto, mas ele considera como o terceiro. Faz o terceiro, depois faz o quarto e dá salam e no final faz sijdat as-sahw. É por esta razão que Abdurrahman ibn Auf narrou um hadith do Nabi sallallahu alaihi wasallam, onde o Nabi dizia: "Idha saha ahadukum", quando um de vós esquecer-se ou distrair-se do salat, "fi salatihi falam yadri", e não saber, "wahidatan salla am ithnataini", não saber se fez 1 ou 2 rakats, "falyabni ala wahida", então ele deve reconstruir o salat a partir do primeiro rakat, isto é, que ele fez o primeiro rakat e tem certeza, só não sabe se aquele que está a fazer é o segundo, então ele considera que fez 1 e aquele é o segundo. "Fa illa miyadri ithnataini salla am thalathan", e se não souber se fez 2 ou 3, "falyabni ala thnatain", então deve considerar que já fez 2 e que aquele é o terceiro. "Fa illa miyadri athalathan salla am arba'an", se não souber se fez 3 ou 4, então considera que fez 3, faz mais um rakat para completar 4. "Waliyasjud sajdatayn qabla an yusallim", então depois deve fazer sijdat as-sahw antes de dar o salam. Neste ponto aqui devemos aqui a questão do sujud. Há aquelas pessoas que têm a dúvida como uma doença. A pessoa está constantemente a duvidar. Acontece, certas pessoas, ele faz depois duvida. Faz depois duvida. Havia uma senhora assim também, que ela, depois do seu período menstrual, ia tomar banho para se purificar, para poder fazer a sua salat. Acabava de tomar banho, saía, depois ficava a pensar, olha, talvez falhei alguma coisa, voltava. E ficava o dia todo só a tomar banho. Não sabe
sempre há dúvida. Estimados irmãos, isto é uma coisa verídica. Esta senhora até chegou ao ponto de, para tomar banho, tinha que chamar alguém, filha ou irmã, olha, fica lá para me controlar se realmente tomei banho. Este tipo de dúvida não pode impedir a pessoa de fazer o salat, porque são obras de Shaitan. São obras de Shaitan. É por isso que um senhor foi ter com um álimo, disse: Sheikh, eu fiquei na dúvida. Eu cheguei a casa, estava zangado, dei talá com a minha mulher. Mas eu fiquei na dúvida se dei ou não. Agora queria saber se realmente esse talá é válido. O Sheikh disse que não, tu não chegaste a dar talá. Ele disse que não, dei. Ele disse: não, não deste. Ele disse: não, dei. Disse: Sheikh, wallahi, eu dei. Jurou? Então o Sheikh disse: está bem. Se te aparecer outra vez o Shaitan a dizer que você deu, jura-lhe, tal como acabaste de jurar agora para mim, diz: wallahi, não deste. Então o Shaitan brinca conosco desta forma. Então quando isso acontece, então nós sempre temos que pegar naquilo que temos certeza. Se eu tenho certeza que fiz três, então vou considerar que fiz três, mesmo que tenha feito quatro. Depois faço mais um rakat para ter certeza e a partir daí eu faço o meu salat e antes de dar o salam faço sijdat as-sahw. Há muitos assuntos aqui, estimados irmãos, mas o nosso tempo está mesmo a fugir, mas eu vou rapidamente. Em que momento a pessoa deve fazer o sijdat as-sahw? Antes ou depois do salam? Em que momento? Sobre este ponto os ânimos divergiram muito. Até há opiniões, há ânimos que defendem a opinião de que o sujud as-sahw todo ele é feito depois do salam, aliás, antes do salam. E há outros que defendem que não, o sujud as-sahw é feito depois do salam. Mas a verdade é que o Nabi alaihissalam já fez antes do salam e já fez depois do salam. Por essa razão, a opinião de Imam Malik é de que se a pessoa reduziu algo previsto no salat, então sijdat as-sahw deve ser feito antes do salam. Porque ele reduziu o salat. O salat não está completo. Então faz todo sentido fazer antes do salam para completar o salat. Enquanto que naquilo que ele acrescentou, que não está previsto no salat, deve fazer depois do salam. Imam Malik, ele detalhou desta forma. Entretanto, Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya, no seu livro Zadul Ma'ad, ele explica os momentos em que o Nabi sallallahu alaihi wasallam fez sijdat as-sahw. E aí está patente mesmo que há momentos que o Nabi fazia antes do salam e outras vezes fazia depois do salam, como é o caso do hadith que vimos aqui agora. A pessoa está a duvidar, não sabe se fez quatro ou três, então considera que fez três. Depois faz mais um rakat e o sijda aqui faz-se antes do salam. Aqui o nosso tempo já o tempo já não nos ajuda, mas eu vou rapidamente. Há dois pontos aqui que não, temos mesmo que abordar. O que é que acontece quando a pessoa está no salat, está atrás do imam e ele próprio, o ma'mum, porque o imam é aquele que dirige o salat, ma'mum é quem está a seguir o salat do imam. Então este ma'mum cometeu uma falha no salat, mas ele está a seguir o imam. Quando o imam dá salam, ele deve levantar para fazer a sijdat as-sahw ou não? Simplesmente não faz, porque a falha do ma'mum é suportada pelo imam. Ele falhou, o imam suporta,
Portanto, ele não precisa fazer sijdatu sahw, porque o Nabi sallallahu alaihi wasallam diz: "Innama ju'ila al-imamu li'utamma bih." O imamo foi instituído para ser acompanhado. Então, se ele não faz sijdatu sahw, você não tem nada que fazer. Mas se o imamo falhou e o ma'mum não falhou, obrigatoriamente o ma'mum deve fazer sijdatu sahw com o imamo, mesmo que tenha falhado. Aliás, mesmo que não tenha falhado, porque quem falhou é o imamo. O ma'mum lembrou-se muito bem, mas aqui ele deve acompanhar o imam para não haver discrepância. O caso que nós vamos deixar aqui é o que é que acontece quando a pessoa chega tarde, já foi precedido, isto é, ele apanha o imam no segundo raka, mas o imam já cometeu uma falha. Ele sabe que depois do salam do imam ele deve levantar para completar o salat. Como é que fica aquele sijdatu sahw? Este ponto é que nós vamos deixar, porque queríamos abordar aqui a questão de quem chega tarde no salat, mas isso será numa outra ocasião. Mas assim, rapidamente, podemos abordar aqui uma questão: que sijdatu sahw são dois sijdas. A pessoa, quer seja antes ou depois, faz dois sijdas normais, chama-se sijdat as-sahw. Agora, este sijdat as-sahw, a pessoa esqueceu, agora está a fazer sijdat as-sahw. Depois de sijdat as-sahw, lê novamente a tahiyyat ou não? Há aí duas opiniões entre os álimos. Há grupo de álimos, e até mesmo entre os sahabas, que defendem a ideia de que sijdatu sahw, a pessoa depois de fazer o sijdatu sahw deve ler o attahiyyat depois da salam. Mas a imensa maioria dos álimos são da opinião de que não precisa repetir o attahiyyat. A questão qual é? É que a base legal que foi usada pelo primeiro grupo que defende a leitura do attahiyyat no salat é o hadith de Imran ibn Hassin. E aí o hadith traz uma frase de que o Nabi leu attahiyyat. Entretanto, muitos álimos, entre eles Imam al-Bayhaqi, Imam Ahmad ibn Taymiyyah e muitos outros álimos, Imam Muhammad Nasruddin al-Albani, consideraram que este acréscimo é um acréscimo fraco e não consta da origem do hadith. Logo, a pessoa, daí a maioria dos árabes defenderam a ideia de que a pessoa, depois de terminar o seu salat e tem sijda tussahu por fazer, este sijda, quer seja antes do salam ou depois do salam, e a pessoa já leu a tahiyyatu, não precisa repetir. É logo depois do sijda dar o salam e acabou. O sijda, a pessoa está no salat. O que é que faz? Está a ler o attahiyyatu quando o sijda for antes do salam. Acabou de ler o attahiyyatu, imediatamente vai para o sijda. Allahu Akbar, duas vezes, vai outra vez para o sijda, volta dali, dá salam. Se for depois do salam, como é que faz? A pessoa está sentada, lê o seu attahiyyatu, acabou. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Logo vai para o sijda, duas vezes depois da o salam. E já terminou. Isto, em parte, o Din defendeu esta ideia, porquê? Porque há um hadith onde no final termina assim: targhimun lish-shaytan. O shaytan quer distrair e pôr a pessoa a repetir a mesma coisa várias vezes. Então, o Islã instituiu o sijdatu sahw para neutralizar os efeitos do shaytan. Quer dizer, aquilo que o shaytan esperava ver em ti, já não vai encontrar. O que é que o shaytan queria? Era para você ter dúvida: talvez meu salat ficou estragado, vou começar. Talvez esteja estragado, vou começar. Tenho que repetir. E a pessoa nunca mais saía disso. Então o Islã diz que não,
faz o seu salat, termina. No final, faz a sijda. Acontece que a pessoa falhou duas, três vezes dentro do salat. Vai fazer sijda tissahu por cada falha? Não. Todas as falhas são suportadas apenas por sijda tissahu uma única vez. É por isso que se faz no fim. Sijdat as-sahw. Nem tudo foi possível aqui abordar e estas matérias precisamos ainda aprofundar cada vez mais para também melhorarmos o nosso salat. É preciso sempre preocuparmos-nos com essas questões, principalmente no caso em que a pessoa chega tarde, o salat já começou. Depois, no final, o que é que fica? Temos visto pessoas, vem, apanha o imamo, está no sijda. E ele chega e diz, fica ali ainda à espera do imamo, que não pode fazer sijda. Espera, depois do imamo levantar, Allahu Akbar, quando ele também entra no salat, Allahu Akbar, diz que como já perdi este rak'ah, por que é que vou fazer sijda? Não. Como veremos mais adiante, a regra é que o momento em que você encontra o imamo no salat, é aí mesmo que começa a seguir o imamo. Se está no sijda, vai diretamente para o sijda. Outras pessoas fazem o seguinte, o imamo está no sijda, e ele logo entra no salat e rapidamente diz Allahu Akbar, faz o ruku, depois apanha. Isso também não é válido. O imam está no sijda, você acompanha aí mesmo no sijda. Apesar de que aquele rak'ah já não será contado, porque deverás pagar depois do salat. Mas são questões que nós sempre iremos, insha'Allah ta'ala, abordar. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.